Antônio. Aí tentou o lançamento ali pro o Wagner Love. O Renier fechou o cerco e recuperou novamente a bola. No meio da semana, Samuel na briga com o Renier, ganha Renier, levanta a cabeça, procura a melhor opção, procura alguém, toca na faca para o Samuel. Muito bom o corte do Gustavo, Renier completa. Faz a cobrança, na segunda trave, o toque de cabeça, Cavalieri, gol! É do Atlético Goianiense, Renier de cabeça! Ele deu a impressão de ter cabeceado para um companheiro dentro da pequena área! Renier, ele acabou encobrindo Diego Cavalieri. Veja mais uma vez, Renier de cabeça, Cavalieri saltou e a bola morreu no canto esquerdo. Segundo gol do Atlético Goianiense, Renier. Fluminense.
Aí a bola tocada na frente para o Castillo. Veio o Renier. Não deu brecha, não deu espaço. Renier que fez o segundo gol. Essa da torcida do Dragão. E lá vai o Pizarro. Renier tomou conta da situação. Wilson mandou pelo alto, o goleiro saiu mal. Olha o toque, é gol! Gol! Parecia distante, ficou próximo. O goleirão Torcelli saiu mal. De novo, o Joilson participou do lance. E o Renier teve o trabalho apenas em...
Oferecimento Videomix, filmando e fotografando o seu evento.